Oi, tropa, eu vou estar ensinando vocês o meu método, tá ligado? Pra melhorar muito. Não é o que eu vou postar lá com 2K, tá ligado? Que fica tipo muito insta-tick, tá ligado? Mas tipo, cara, vai melhorar muito a rajada. Não tô imune, o WhatsApp não é pequeno, né? Tá, vocês vão ter que ir lá no WhatsApp, tá ligado? Tá, entrou lá no Whats, não, no, aqui, no bagulho do Whats, pra tu ver as informações dele. Tu vem aqui, primeiramente, tu já força a parada, já dá uma limpada no cache dele. E aí, tipo assim, ó. Vocês vêm aqui e tirar tudo isso daqui, ó. Tudo isso, tá ligado? Aí eu deixar o zap muito mais liso. Então, ele ficando liso, vai ficar bom pra, tipo, mano, vai melhorar tudo. Lá o atraso dos status, se tu quer status aí. Tem, não apaga isso, né? Se tu quer ficar passando status. Mas aí depois eu só vim e ativar. Vai demorar um pouquinho para os contatos entrar, vai. Mas, né? Tá. E também outro bagulho lá. É tu vem aqui na opção de desenvolvedor do celular. E vem aqui em perfil de renderização da GPU. Coloca em Neon, em ADB Shell. Coloca essa opção. Vai estar, pode estar desativado. Coloca nessa e vem mais aqui pra cima. Que tamanho do. Esse daqui vai estar tá aqui, ó. Coloca em 16M ou no máximo, tá ligado? Se eu tem mais ou menos, não sei, né? Vai aqui. Tá, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. O vídeo foi assim. Não vai ter nenhuma edição por causa que. Sei lá. E esse é o vídeo. Tamo junto aí. Quem assistiu até aqui. Quem assistiu até aqui digita batatão. Tamo junto.